Sometimes I like to wonder. Nada como um dia ensolarado, um banho de mar e uma boa companhia para dar aquela levantada no astral e se livrar da DR. Isis e Felipe, cadê vocês? Tem um veleiro ancorado pronto pra vocês! Faz alguma coisa aí! Aproveitem, gente! Pablo te fez um favor de me dar o presente. Realmente, foi muito bom. Eu acho do Felipe, eu acho ele lindo, é bem meu estilo. Nossa senhora! Maravilhoso! A Isa, acho que não tem como ninguém olhar pra ela e não sentir uma atração, né? Me conte esse rolê aí agora que a gente tá sozinha. Que rolê, que rolê? Saiu de Tainá, velho. A gente viveu em guerra, mas claro que chega aqui e dá aquela balançada, porque eu nunca vi ela ficando com ninguém, ela nunca vi ficando com ninguém. Não quero ficar no meio dessa história. Eu só fico com a pessoa se ela realmente tiver a certeza que quer ficar comigo. Quer um moranguinho? Moranguinho? Não quero. Quer? Tá dando a minha boquinha. Quer chocolate? Quer chocolate? Um, dois, três e... Não quero me preocupar com a opinião alheia, então quero só pensar em mim, curtir... E curtir minhas férias. Tá lá, já beijou alguém segurando na boia? Não. Você deve ter isso pra tudo, né? Quero ver, vou chegar na casa agora. Mais importante é focar no momento agora. Sim, ó. Mas eu quero que você aproveite, você tá entendendo? Então deixa eu aproveitar mais, então. Rolou a química, beijo em cachorro, jeito de olhar, o jeito que ela fala, tudo perfeito. Bateu muito. A Tainá vai adorar. Não gostei, as veio. Ótimo. Você é com brilho, né? Tá brilhando, tá? É uma coisa bem, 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 bem da dos mares. Foi bom? É um glitter. Tá ótimo. E aí, foi legal lá? Nossa, é que eu gosto de rolê, tipo, top, né? Essas coisas. É, mas a gente ficou. Que bom. Não, porque eu sei que a gente tem nosso combinado, tipo, que a gente comentasse, não ficar, tipo, de segredinho. Aham. E hoje eu acordei, tipo assim, muito decidida sobre o que eu quero, muito decidida sobre quem eu sou. Tipo assim, te acho uma pessoa incrível, mas não acho uma pessoa incrível pra estar comigo, entendeu? Eu entendo, muito bem. Tá de boa, então. Eu acho que o Felipe não esperava, assim, a minha falta de reação, né? Já que ele sabe que eu sou uma pessoa reativa. Então, não sei se talvez isso pra ele seja um grande baque ou seja um grande... alívio. De férias com o ex-Caribe, Salseiro VIP, toda quinta, 9 da noite, na MTV e no Paramount Plus.